Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the banner. Legacies. Tudo bem? Tudo legal, né? Oi, preciso de um bilhete diário. Não me diga! Tati. Bom dia, seu Olá, filho da bilhete puta. Diário. Vai tomar no seu rabo! Por favor. Olá. Parece que esse motorista está com algo na bunda. Não, nada a ver, irmão. Tô ficando com medo. Não.
muito atrasados mesmo. É mesmo, é? Eu vou cagar na calça. Estou ficando com medo. Um gostoso. Oi, tudo bom? Estava fazendo motorista. Não interessa pra você, palhaço. Preciso ver o melhor seu através, seu filho da puta. Que deselegante. Olá, motora, beleza? Olá, um bilhete diário, por favor.
drop it. Atraso motorista, deveria ir mais rápido. Ah, vá, é mesmo? Tudo bem, por favor. Tá bom. Está muito atrasado motorista, não viu sua tabela? Olá. Preciso de um bilhete de ar. Get the gas, I'm in the taxi.
vai subir. Estamos juntos, mas muito atrasados mesmo. Olá, motora. Como vai? Olá, preciso de um bilhete curta distância. Seria possível? Por favor.